Parashat Korach. Korach y su machloket. Y su revolta que le quiso hacer contra Moshe Rabbeinu. Korach era piqueach. Korach era muy sabio. Y para fechar un círculo, Korach era muy ashir. Ashir que Korach. Era muy rico también. Y Korach estaba destinado, Bene Kehat, era aquellos que cargaban la arca y las pesas más importantes de Mishkan. Y quien cargaba la arca, si le echaba un pensamiento ruin, era fulminado en la hora. Entonces, Jajamín preguntan, Rashi trae esto. Capítulo 16, versículo 7. Korach shepikea hayam arraal ishtudzo. Korach era experto. Y cuando jamín falan piqueach, no significa eso experto de esperteza, sino también era jajam. ¿Cómo él pisó la bola de este jeito? Disculpen un termo. Dicen Jajamim, eno y tato. Su visión, su ruach hakodesh. Y sabía el futuro. ¿Qué le vio? Él vio que Shmuel Anaví era descendiente de él. Y Shmuel Anaví, un profeta, era equiparado e igualado con Moshe y Aarón, como dice el pasuk en Teilim. Y 24 Mishmarot de Levim, descendente, familias de Levim, descenden de él. Y le vio todo eso, Berruah HaKodesh, faló. Certeza que yo tengo razón. Mas ele viu, mas não viu certo. Por quê? Porque os filhos de Korach fizeram tshuva. Ubne Korach lo meto. Então toda essa descendência que ele viu, e toda a Shmuel, são descendentes de Korach, sim, mas dos filhos de Korach, mas ele sumiu. Conhecido por todos nós. Mas vamos ver um pouco mais. Diz a Mishnah em Pirkei Avot, Perek Bet Mishnah Tet, e o que vou lhes dizer, diz Birkat Mordechai, o livro Birkat Mordechai. Amar Laem Rabbi Yochanan ben Zakai, falou Rabbi Yochanan ben Zakai para seus alunos. Eu quero que vocês analisem e vejam qual é a qualidade que a pessoa tem que se grudar a ela para evoluir espiritualmente. Estou traduzindo diretamente. Rabbi Eliezer diz Ain Tova. Rabbi Eliezer diz Ain Tova. Ain Tova quer dizer um óleo bom. Óleo bom significa Ain, que a pessoa gosta que os outros tenham sucesso, etc. Rabbi Yoshua diz Havertov, um companheiro bom, que corrige ele, que incentiva ele. Rabbi Yossi diz Shachentov, um vizinho bom. Rabbi Shimon Omer Arroe Tanolat. Rabbi Shimon diz Arroe Tanolat. E Rabbi Lazar diz Lev Tov. Arroe Tanolat significa que ele vê as consequências dos atos que ele está fazendo. Ele vê o que vai nascer. Tradução literal da palavra. Arroe Tanolat. Vê a consequência, vê o que nasce de suas ações. E Rabbi Lazar diz Lev Tov. Y dice Rabbi Yochanan ben Zakkai, después de oír a sus alumnos, él dice, Amar laem, roe ani et dibre Elazar ben Arach, se bichlal devarat dibrechem. Para mí, Rabbi Elazar ben Arach tiene razón, que lev tov, pues dentro de las palabras de vocês está, todo lo que vocês disseran se incluye, se encaja dentro de lev tov, corazón bom. Entonces, lo que nós tenemos que analizar es lo siguiente, beleza. Ain Tova, Haver Tov, Shachen Tov, todo se encaja en Lev Tov. Si la persona tiene Lev Tov, entonces dice Shachen Tov, Haver Tov, etc. Pero lo que faló Rabbi Shimon, Arroeta Nolat, que él ve
a consequência de seus atos. Que tem a ver com Lev Tov? Roé Tanolat quer dizer que a pessoa sabe que ele vai fazer determinada coisa, né? Ele vai fazer determinada coisa, então o efeito disto é a pessoa que põe a mão no fogo, o efeito é que ele vai se queimar. A pessoa que faz determinado negócio, o efeito é lucrar. E assim sucessivamente. Se a... Então, o que tem a ver isto com Lev Tov? Se a gente analisar o que significa Roé Tanolat, toda atitude que a pessoa faz tem uma consequência. Mas não somente toda atitude. E quando Jajamim disseram Roé Tanolat, Nolat significa o que vai nascer, significa que como se fosse que minha ação agora é como se fosse uma gravidez que provoca um nascimento, que é a consequência. E Pashut, que quando falam de uma ação, uma atitude que tem uma consequência, também inclui nisso um pensamento, uma fala. Quando você sente e percebe qual é a consequência de suas atitudes, então, quanto mais claro esteja para você a consequência, mais cuidado você vai ter na sua ação. Então, por isso, não é suficiente saber que cada atitude tem uma consequência, sino roé tanolat. Roé significa que você está vendo a consequência agora, mesmo que a consequência vai ser daqui a um mês, daqui a um ano. Roé tanolat, que vê a consequência, não todo mundo tem esse direito. Por quê? A priori, uma coisa simples. Como falei antes, você põe a mão no fogo, queima. É fator e consequência. Mas, o problema é assim. Que não existe a pessoa ver a consequência certa de uma ação, a menos que você seja um sujeito yashar. Que você seja um sujeito que não tenha egoísmo. Que você não seja um sujeito que está, desculpem a palavra, podre por dentro. Porque se você é uma dessas coisas, então a sua visão não é uma visão correta. Você não vai ver a consequência de seu ato. Então, unicamente uma pessoa que tem Lev Tov, Lev Tov, que significa Lev Tov, coração bom. Significa que ele tem um coração bom e ele é Yashar. E ele é um coração sadio espiritualmente. Significa que ele não está subornado por interesses egoístas. Que ele não está subornado por seu orgulho. Ele não está subornado por nada disso, então ele tem Lev Tov, então a reiá, o que ele vai ver como consequência é certo. Então, quando nós falamos de Korach, Korach ele viu a consequência de seu ato, mas é que ele viu? Ele viu que ele tinha razão, por quê? Porque viu descendência, mas ele viu errado. Por que ele viu errado? Por quê? Porque ele estava com um egoísmo muito forte. Porque ele estava correndo atrás de Kavod, é que ele queria ser Kohen Gadol, quando Hashem não quis. Então, para ver a consequência de uma atitude ou de uma ação, tem que ter Lev Tov. Ponto de reflexão. Passo para a segunda parte. Nós temos aqui uma dica diretamente para as mulheres nesta perashá. Um dos que se juntou a Korach era On Ben Pelet, como diz o início da perashá, Ve'on Ben Pelet Ben Reuben, da tribo de Reuben. E Jajamim nos ensina na Gemara Masechet Sanedrin em Tet, e nos dizem que On Ben Pelet não morreu com a turma de Korach, ele caiu fora.
do machloket. E a culpa, entre aspas, disto foi sua esposa. A esposa de Omben Pelet salvou ele. Ela chegou para ele e disse, olha, qual é o problema? Não, que Moshe pegou tudo para si. E quem está chefiando essa revolta? Perguntou a mulher dele. Korach. Então, se Aaron é Kohen Gadol, se Aaron é escolhido, você vai ser Kohen Gadol? Não. Se Korach é Kohen Gadol, você vai ser Kohen Gadol? Não. Então está na mesma. Então você vai ser um simples cidadão. Certo? Então para que vou ter que se meter nesse machloket? Mas Moshe e ele está inventando. O que fez? Deu vinho para ela, para ele. Está escrito na Gemara. E ele na hora H, quando o pessoal veio buscar o Mepele, ele estava dormindo. Ele se sentou do lado fora da tenda, tirou seu kisui rosh para que os homens de Korach não se aproximem da tenda. Sobre isso diz a Gemara, Chochmat Nafshim Banta Betá. A sabedoria da mulher construiu sua casa e a esposa de On Ben Pelet, que salvou ele do machloket e salvou ele e deixou ele em vida. Veivelet Beyadav Teabiadea Tearsenua. E a mulher que é o contrário de Hachamá. A imbecil destrói sua casa com suas mãos. Quem era a esposa de Korach? Por quê? Porque ela incentivou ele. Quer dizer, incentivou. Falou, vai, não, falou, ok. Olha o que você parece. Parece um títere. O dia que os Levim foram inaugurados e que a trabalhar no Mishkan, rasparam todo o cabelo deles. Não cabelo, todos os pelos, todo. O que aconteceu com sua barba? Não, Moshe, olha como você parece. Ele faz e desfaz o que ele quer e vocês acatam como se fossem meninos. E assim foi esquentando a cabeça dele até que Korach saiu contra. A esposa de On salvou ele. A esposa de Korach afundou ele. Afundou ele e ela e todos. A mulher tem esse poder. Ou levanta o marido, incentiva, não importa quem é seu marido. Não faz diferença nenhuma. Hashem te colocou na chupa junto a ele, você tem a condição que seu marido seja o mais feliz do mundo. E ele atingir seu potencial ao máximo. Você tem essa condição de fazê-lo. E isso que fez a esposa de On. E a esposa de Korach, ao contrário. Shabbat Shalom.